Em relação ao sistema cartesiano de eixos ortogonais, tá? Com origem em O00, né? Um avião se desloca em linha reta de... Ali não saiu, mas se você olhar a figura, vai estar tudo. A figura deixa o avião de O até o ponto P, tá? Porque não saiu de O até o ponto P, mantendo sempre um ângulo de inclinação de 45 graus com a horizontal. A partir de P, o avião inicia a trajetória parabólica, dada pela função, tá aqui, isso tudo, essa é a função. Vamos deixar aqui bem bonitinho, porque vai chegar lá, galera, você vai ver. Com x e f de x em quilômetros. Ao atingir o ponto mais alto da trajetória parabólica, no ponto V, o avião passa a se deslocar com altitude constante em relação ao solo, representado na figura pelo eixo x. Ou seja, tudo que ele falou aqui está na figura. Vamos ver essa figura? Vamos lá. Opa, voltei. Eleta. Por quê? Viajei legal. Que maconha foi essa? O que acontece, gente? Se a parábola... Nunca vai poder fazer isso. Se a parábola tá aqui, cara... Olha que maluquice que eu fiz. Se a parábola tá aqui, tu nunca vai ter raiz, porra. A raiz vai bater aqui embaixo. Só que tu não vai precisar achar essa raiz. Tu precisa achar o momento que eles dois são iguais, cara. Deleta isso aí, velho. Deleta isso aí. Viajei na maionese aqui, legal. O inimigo tentando agir, mas aqui ele não tem vez, não. Olha só, galera. Presta atenção nessa parada aqui. Galera falando aí, presta atenção nessa parada. Viajei legal. As raízes batem aqui. Só que eu quero esse ponto. Eu viajei, ah, acho as raízes. Não, porra. As raízes batem nesse ponto aqui. Ele quer, na real, isso aqui, cara. Isso aqui é o momento que essa parábola é igual a essa função aqui, que eu vou chamar de G, sei lá. Viajei legal, cara. Tá? Então, olha pra cá. Esse momento é o momento que G de X é igual a X, que as duas são iguais. Então, eu vou igualar. Então, vamos lá. Ó. Menos X ao quadrado mais 14X menos 40 é igual a X. Morreu. Agora sim. Tudo bem? Pega esse daqui para tu não fazer besteira, galera. Eu pensei numa coisa. As raízes bate aqui. Só que eu preciso encontrar esse ponto aqui. Por quê? A hora que eu tiver esse ponto, eu faço. Tá? Então, o que acontece, galera? Para eu achar esse ponto aqui, é o momento que as duas são iguais. Então, menos x ao quadrado mais 14x menos 40 é igual a x. Ok? E aí eu resolvo. Agora sim, ó. Menos x ao quadrado, x vem menos x, aí fica 13x menos 40 igual a zero. Multiplica geral por menos 1, fica x ao quadrado menos 13x mais 40 igual a zero, ok? Agora o A vale 1, o B menos 13 e o C vale 40, ok? Ok? C vale 40. Agora sim, ó, some produto. Fiz uma coisa, resolvi antes, fiz uma coisa, agora fiz outra. 13, 40. A soma troca o sinal do B é 13, 40. Então, sim, dá 5 e 8. Então, esse pontinho aqui, o valor de X é 5. Show de bola? Agora foi, meu filho. Agora foi. Agora está corretíssimo, tá? Simbora. Esse pontinho aqui, o X é 5. Show de bola, tranquilo, preste atenção. Pô, a raiz tem que bater aqui embaixo, que absurdo. Aqui é o momento que elas são iguais. Show? Dá o teu pause, copia, porque o 8 não entra, porque essa é a menor, tá? Deixa eu apagar aqui. Agora, pessoal, o que que vocês vão fazer, gente? O que que a gente tem que fazer? Ele quer a distância das altitudes, dessa para essa. Eu vou ter que achar aqui. Mas como aqui é o vértice, basta eu achar o y do vértice, ok? Para achar o y do vértice, você pode jogar direto na fórmula ou achar o x e substituir. Vamos achar o x. O x é menos b sobre 2a, o x do vértice. Então, vai ficar menos 14 sobre 2 vezes menos 1. Isso daqui vai dar menos 14 sobre menos 2, ou seja, vai dar 7. Mas eu não quero
esse valorzinho. Eu quero o Y. Então, como é que vai ficar a brincadeira? Vamos lá? Vou fazer aqui, ó. Tem mais espaço. Menos 7 ao quadrado, ok? Mais 14 vezes 7, menos 40. Isso daqui dá menos 49. 14 vezes 7, pessoal, 7 vezes 4, 28, dá 98. Menos 40, ok? Aqui vai dar 49, menos 40 dá 9. Então, aqui em cima vale 9 e aqui vale 5. Ué, por que aqui vale 5, Renato? Porque x é 5, ó, y é igual a x nessa função. Isso aqui é 5, aqui é 5. Logo, a diferença das altitudes, galera, é 9 menos 5, que dá quanto? 4. A diferença das altitudes é 9 menos 5, que dá 4. E agora, vamos que vamos marcar a resposta correta. Qual é a resposta? Letra D.